Na cidade de Lajinha, 378 pacotes de encomendas que não foram entregues a moradores da cidade foram apreendidos pela polícia. O que é isso, hein? O pacote não foi entregue? De acordo com as informações, as investigações levaram a polícia a encontrar as mercadorias que haviam sido compradas em uma loja virtual. Uai! Dois homens foram levados para o quartel para esclarecimentos e contaram que eram os responsáveis por armazenar as encomendas em uma garagem. E eu, hein? Um dos homens disse que recebeu as encomendas de uma transportadora. Tá. Mas não conseguiu realizar as entregas por causa de um problema na moto dele. Aí, ó, tá escrito aí, apropriação indébita. Que quer dizer indevida, né? É, ou não, não é da gente, ué. A pessoa compra, aí e segue no site lá, né, na loja virtual, assim. Aí aparece assim, produto despachado pela loja. Aparece lá, produto entregue ao distribuidor. Produto a caminho da sua casa. Tem uns aplicativos que são mais avançados, dá até pra você ver o nome da pessoa, o número do telefone, quem é que vai entregar. Esse caso aí o pessoal não recebeu, né, o diretor? Esse tantão de gente não... Olha lá, 370... Não foi um só, não, Lamonier. A moto deu problema já tem bastante tempo, pelo jeito, né? 378 encomendas. É, gente. Aí liga bravo pro correio aí, né? Ou pra empresa lá, sei lá, transportadora. O material não chegou aqui em casa, não? Comprei um produto, o rapaz não entregou na TV Leste, não. Mas lá no site tá aparecendo que ele tinha entregue. Aí eu já fiz logo o boletim de ocorrência. Rapidinho me ligou. Não, rapaz, é porque eu não achei o número da TV Leste, não. É, mas tá escrito grandão ali, TV Leste, na porta. 378 pacotes de encomenda. Isso é lá em Lajinha, né, gente? Lugar pequenininho, né? Todo mundo conhece. Chegou encomenda do Lamonier. Tudo, já sabe quem é, gente. Ou então, se deu problema na moto, companheiro, liga pro pessoal aí. Faz contato pelo e-mail. Fala, tem como buscar encomenda? Mas 378 foi muito? Ah...